Bem-vindos de volta ao Visual na TV. E antes de eu falar aí de Mude Seu Visual, da Maristela, última semana na Clínica Estética Bela Forma, ela já deve estar com saudadezinha da clínica, de todos os tratamentos, né? Eu quero te falar do Prêmio Visconde de Guarapuava. Então vai ser aí no dia 28, então você tem ainda 2 dias aí, um dia e pouquinho, né? Porque a gente já tá no finalzinho do dia 26, dia 27, aí o dia 28 aí pra você adquirir o seu ingresso para participar do Prêmio Visconde de Guarapuava. Vai ser no Vitre, gente, às 20 horas. O ator Heriberto Leão vem entregar esse prêmio aí para mais ou menos 17 pessoas que a revista Visual vai homenagear, gente. Muitas coisas legais vão acontecer no dia. Fica o convite aí para você, então, dia 28 às 20 horas no Vitre. Você pode adquirir os ingressos lá na Tevo, fala com a Lara lá. R$65 por pessoa, vai ter um jantar super especial, vão ter várias atrações. Fica o convite aí para você participar desse super evento da revista Visual, Prêmio Visconde de Guarapuava. Bom, agora vamos falar de Mude Seu Visual? Vamos lá, eu te encontro se você for no dia 28, mas agora vamos falar de Mude Seu Visual. Maristela foi a última semana aí para a Clínica Estética Bela Forma. Vamos ver como foi aí todo esse tratamento dela de 3 meses e se ela gostou. Fica ligado. Olá, eu sou a Cleusa, sou esteticista e proprietária da Clínica Estética Bela Forma. E hoje nós estamos aqui com a Maristela, que participou do quadro Mude Seu Visual em parceria com a Clínica Bela Forma. Durante 3 meses, a Maristela esteve fazendo todos os tratamentos corporais que a clínica oferece e também esteve com acompanhamento da nutricionista doutora Lana Lê, que esteve semanalmente orientando ela acerca dos cardápios e motivando. A Maristela, ela fez tratamentos com o Ecos, ela fez tratamentos do Spa Redux, em dermologia, ela fez também o Carbox, o qual ela adora fazer o Carbox, que também viu bastante resultado. Ela fez a plataforma vibratória, que ajuda no fortalecimento muscular, drenagem linfática, melhora a celulite, melhora o estresse, enfim, ela tem muitos benefícios. E essa plataforma, a cada 15 minutos, corresponde a 1 hora de academia. Então é bacana para aquelas pessoas que não têm muito tempo de academia. E a Maristela esteve assim conosco, ela fez tudo certinho. E os resultados, gente, são surpreendentes. Então semana que vem nós estaremos passando para vocês esses resultados em medidas e peso. E a Maristela também, ela quer falar um pouquinho como foi estar com a gente, com a equipe da Bela Forma, durante esses 3 meses. Olha, esses 3 meses para mim foram muito especial, porque a equipe da Cleusa, a equipe dela é surpreendente em todos os sentidos. Então eu estou muito feliz mesmo esses 3 meses. A Lana, a nutricionista, a doutora, ela está em Porto de Galinhas e ela me ligou hoje perguntando como eu estava me sentindo. Então assim, não tem palavras para dizer a preocupação que ela está. Então eu só tenho a agradecer por esses 3 meses que foram muito especial para mim. Hoje eu estarei fazendo uma limpeza de pele na Maristela, com eletrosucção, usando alta frequência, os produtos específicos para o tipo de pele dela. E também estarei fazendo a radiofrequência facial para que a pele dela fique bonita e saudável. E um peeling de diamante para retirada das células mortas e para dar viço à pele, porque semana que vem ela estará maravilhosa, mostrando os resultados que teve conosco.
Então, muito obrigada, Cleusa, e toda a equipe da Estética Bela Forma. Logo, logo, se preparem, você vai ver toda essa transformação da Maristela agora. Corpo, ela já fez tudinho que podia fazer na clínica Estética Bela Forma. Ela vai fazer cabelo aí com o Eder Hair Designer, vai trocar de roupa, mudar o visual, literalmente, e vai estar com a gente aqui no estúdio contando um pouquinho mais de como foi participar desse nosso projeto Mude Seu Visual. Mandar um grande beijo para toda a equipe da Estética Bela Forma. Beijo, Cleusa, por acreditar no nosso trabalho, né? Vamos deixar o telefone e endereço já aproveitando aí também para você que se interessou e quer fazer um mood seu visual, seu aí realmente, transformar, ir lá, fazer uma massagem, uma drenagem, uma acupuntura, o que você desejar. O telefone é 3035 1850 e 3622 5121, e o endereço é Rua Manuel Marcondes, 1158, no centro, bem pertinho do Parque do Lago. Logo, logo a Cleusa vai estar com lugar novo aí, super especial. Grande beijo para ela e para toda a equipe, e muito obrigada pela participação. Bom, e no próximo bloco a gente vai falar de MB Acessórios. Eu já tô com as minhas joias aqui, te falo depois um pouquinho delas, mas você vai ver muitas novidades já já. Não sai daí que eu volto em um minuto só.